E hoje nós vamos rezar juntos o Salmo 111, que diz assim: Feliz aquele que respeita o Senhor. Feliz o homem que respeita o Senhor e que ama com carinho a sua lei. Sua descendência será forte sobre a terra, abençoada a geração dos homens retos. Haverá glória e riqueza em sua casa e permanece para sempre o bem que fez. Ele é correto, generoso e compassivo, como luz brilha nas trevas para os justos. Feliz o homem caridoso e prestativo que resolve seus negócios com justiça, porque jamais vacilará o homem reto. Suas lembranças permanecem eternamente. Feliz aquele que respeita o Senhor. Amém. Saúde e paz para você, meu irmão, minha irmã. Cantamos hoje o Salmo 111, de teor sapiencial. Busca da felicidade e do sentido da vida são temas que permeiam o conteúdo das estrofes. Dos 10 versículos que compõem o Salmo 111, apenas 6 são cantados no texto escolhido para hoje. O refrão dá o tom sapiencial que permeia as estrofes. Tirado do primeiro versículo, assim reza: Feliz aquele que respeita o Senhor. Assim está dito que a felicidade tem sua fonte no respeito ao Senhor e no amor à lei. Escute comigo todo o primeiro versículo. Feliz o homem que respeita o Senhor e que ama com carinho a sua lei. O respeito ao Senhor e o amor à sua lei resultam na vida do fiel em muitas bênçãos de Deus. Escute os versículos 2, 3 e 4. Sua descendência será forte sobre a terra, abençoada a geração dos homens retos. Haverá glória e riqueza em sua casa e permanece para sempre o bem que fez. Ele é correto, generoso e compassivo. Como luz, brilha nas trevas para os justos. Pode-se dizer que aquele que respeita o Senhor e ama a sua lei torna-se uma pessoa que sabe tratar seus irmãos e irmãs com caridade e justiça, como afirma o versículo 5. Feliz o homem caridoso e prestativo, que resolve seus negócios com justiça. E então, brota uma certeza de fé expressa no versículo 6. Porque jamais vacilará o homem reto, sua lembrança permanece para sempre. Aquele que respeita o Senhor. Feliz aquele que respeita o Senhor. Feliz o homem que respeita o Senhor. E que ama com carinho a sua lei. Sua descendência será forte sobre a terra. Como a busca do ser humano pela felicidade está na base de suas procuras, de seus desejos, de seus empreendimentos, há uma tentação constante de julgar que a felicidade está nos bens que alguém possui. O consumismo encontra nessa condição do ser humano, em permanente busca de felicidade, uma chave para explorar a venda de novos e sofisticados produtos. Por vezes, chega-se a prometer felicidade como resultado obtido com esta ou aquela mercadoria. Triste engano! O ser humano é insaciável. Sempre buscará outra coisa, pois não pode se saciar com objetos, com dinheiro, viagens e outras coisas. Não é o receber, o tornar-se rico, que faz alguém experimentar a verdadeira felicidade. Ao contrário, como ensina o Salmo 111, a felicidade está em respeitar o Senhor e amar sua palavra, seus ensinamentos e tornar-se uma pessoa caridosa e prestativa. Esse caminho não é fácil. Pede desprendimento, despojamento, esvaziamento. É andar na contramão da sociedade consumista.
juntos entoar o Salmo 111. Feliz é aquele que respeita o Senhor, o Senhor, o Senhor. Feliz é aquele que respeita o Senhor, o Senhor, o Senhor. Feliz é o homem que respeita o Senhor e que ama com carinho a sua lei. Sua descendência será forte sobre a terra, abençoada geração dos homens retos. Feliz é aquele que respeita o Senhor, o Senhor, o Senhor. Feliz é aquele que respeita o Senhor, o Senhor, o Senhor. Reconhecendo que a felicidade passa pela vida fraterna, na reverência amorosa a cada pessoa, escute o que nos ensina Papa Francisco. Ele diz: o modo de nos relacionarmos com os outros, que em vez de nos adoecer, nos cura, é uma fraternidade mística, contemplativa, que sabe ver a grandeza sagrada do próximo, que sabe descobrir Deus em cada ser humano, que sabe tolerar as moléstias da convivência, agarrando-se ao amor de Deus, que sabe abrir o coração ao amor divino para procurar a felicidade dos outros como a procura o seu Pai bom. Portanto, busque a felicidade em Deus e no serviço aos irmãos. Experimente, você vai descobrir alguma coisa nova em sua vida. Que o Senhor abençoe você e sua família. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.